pessoas, tudo bem com vocês? Meu nome é Thalita Mori, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje é um pouquinho diferente, porque eu não vim falar sobre estudos, mas eu falo sobre isso todos os dias, tem dicas diariamente sobre esse assunto lá no meu Instagram, que é @thalitamori, vou deixar aqui embaixo o link pra vocês irem lá conferir. Tem dicas diariamente, tanto no feed quanto nos stories, e vocês também podem maratonar meus destaques, que lá tem coisas muito legais. Esse vídeo aqui com um assunto um pouquinho diferente, que eu acho que também é legal para aproximar vocês de mim, saberem um pouco mais da minha vida. Então, se vocês quiserem que eu traga mais conteúdos assim, falando sobre mim, sobre a minha vida, sobre minhas experiências, já deixa o seu like aqui embaixo que eu posso trazer mais conteúdos assim para vocês. E também não esquece, já se inscreve aqui embaixo no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Como vocês viram aí no título do vídeo, hoje eu vim falar sobre os meus piercings. Eu tenho piercing desse lado, tá? Desse lado aqui eu não tenho nada. Mas vamos falar sobre eles. E as duas vezes que eu furei minha orelha, eu tenho gravado aqui pra vocês. Então, a primeira vez eu fui com uma amiga minha e a segunda vez eu fui com a minha sogra. Eu vou deixar o vídeo, o link deles aqui nos cards pra vocês irem lá assistir, que são vlogs onde eu mostro eu furando a orelha. Mas sempre naqueles vídeos eu falo pra vocês, gente, eu vou gravar pra vocês sobre a cicatrização, vou explicar como que foi e tal, essas coisas. Mas eu nunca tinha vindo aqui e gravado um vídeo sobre isso, e nesse vídeo eu vou falar também um pouco mais sobre a cicatrização. Vou falar sobre dor, sobre cicatrização, sobre os meus perrengues que eu passei com ele. Então fica até o final do vídeo pra você saber aí sobre tudo o que aconteceu. Então vamos lá, eu não tenho tantos piercings, eu tenho só esses três aqui, né? O tragus, o hélix e o conch, que fica aqui no meio. E eu tenho também o segundo furo, só que eu não considero ele como um piercing, porque eu furei ele quando eu tinha tipo uns 14, 15 anos, na farmácia mesmo, com a pistolinha, né? Então eu nem lembro direito, só sei que tipo a dor não doeu, ele só latejou e ficou um tempo latejando, porque ele é de pressão, né? Então a latejação dói muito mais do que a dor realmente de furar. O primeiro que eu furei foi esse daqui do meinho, que é o trago, esse pequenininho aqui. Hoje em dia eu tô usando ele com um pontinho de luz, assim, ó. Mas eu usava ele com o piercing bananinha, que é que fica aparecendo a bolinha aqui de fora e um pouquinho da bolinha de dentro, que ele fica meio curvo. Ele fica meio assim, encaixadinho, sabe? Ah, não sei explicar, mas ele é tipo um C. Vou colocar a fotinha pra vocês verem aí. Eu usava bananinha, mas achei que o pontinho de luz fica bem mais fofinho, né? O tragus eu fiz quando eu já tinha 18 anos, todos os piercings, né? Eu fiz já maior de idade, hoje em dia eu tenho 20 anos, né? E eu fiz o tragus com 18, foi meu primeiro. Se fosse pra dar uma nota de 0 a 10 do quanto que doeu o furo do tragus, eu daria tipo uns 4, uns 3, de 3 a 4, assim, sabe? Porque foi muito pouco, porque eu fui tão confiante de furar, e assim, eu tava junto com a minha amiga, com a Milena, e ela tava morrendo de medo, e eu estava confiante de furar, então eu acho que eu vendo ela com medo, eu fiquei mais confiante ainda, querendo passar essa confiança pra ela, e quando eu fui furar, eu não senti quase nada, a única coisa que eu senti foi uma pressão mesmo, porque aqui a cartilagem do tragus, ela é um pouquinho mais grossa, né, do que furar aqui o lóbulo, por exemplo, né. Então, a única coisa que eu senti foi uma pressão, e na hora que ela colocou o piercing também, tem uma hora que é assim, gente, primeiro ela fura o buraquinho, depois ela encaixa o piercing e puxa o piercing pra dentro do buraquinho. Aí, nessa hora que ela puxa o piercing, aí dói um pouquinho mais do que o furo. Só que também não senti nada demais, foi tipo assim uns 4 de intensidade de dor. E por que que eu decidi furar aqui no tragus? Então, eu sempre quis fazer furo na orelha, a primeira realização da minha vida foi furar o segundo furo e depois eu queria, né, completar com os outros piercings. Só que eu achava muito clichê as pessoas que furavam essa daqui, né, que é o hélix. Eu sempre gostei, sempre quis ter esse furo, mas eu achava muito clichê. Aí eu falei assim, não, vou fazer num lugar que fique bonitinho, mas que não seja, que nem todo mundo tenha, sabe? E daí eu conheci algumas pessoas que tinham tragos, mas não era todo mundo que fazia o tragos. Aí eu falei assim, ah, então vou fazer. Pra não ficar aquela coisa muito parecida com o que todo mundo tem, eu falei, não, vamos furar o tragus então, porque ele também fica escondidinho, fica bonitinho, né? E quando eu tinha só ele, ele ficava super fofo e super escondido, assim, ele não chama tanta atenção assim, né? Quem vê de longe não percebe, mas quem vê de perto fica interessado, tipo, nossa, você furou aqui, como assim, né? É legal, eu achei legal o tragus. Aí combinei com a minha amiga e a gente furou no mesmo lugar, nós duas, no mesmo dia a gente foi.
É, tanto que eu furei todos os meus piercings que eu fiz foram no mesmo lugar e eu recomendo muito, que é na Bella Piercer aqui de CG, aqui de Campo Grande. Eu vou deixar o Insta dela aqui embaixo. Em todos os vídeos eu recomendo ela, vocês já sabem, né? Vocês viram ela furando a minha orelha aí, mas vou deixar o Instagram dela aqui embaixo também para vocês irem lá conferir o trabalho dela, que é maravilhoso, cada piercing dela é muito lindo. E como que foi a cicatrização do tragos, né, do meu primeiro piercing? Então, gente, confesso para vocês que eu não cuidei tão bem quanto deveria ter cuidado. Tipo, tem pessoas que compram aqueles sprayzinhos, né, antissépticos, tem gente que compra as pomadinhas, um monte de coisa. O que eu fazia era simplesmente lavar no banho. Não fiz aquele negócio de, tipo, não comer carne de porco. Eu lembro que na semana que eu furei o piercing, parece que a minha faculdade só quis fazer carne de porco lá no restaurante universitário e eu só comia carne de porco, né? Carne de porco e chocolate. E daí, que eram coisas que eu não poderia comer. Mas assim, eu senti que não influenciou em nada. Minhas amigas que tinham piercing também falaram que elas comiam as coisas e não influenciaram em nada. Assim, eu acho que tem uma certa influência para te ajudar um pouco a cicatrizar melhor, deve ter. Mas não sei se prejudica tanto assim você comer essas coisas, né? Depois, se vocês quiserem, vocês pesquisem aí, mas eu não fiz isso. A cicatrização para mim foi bem tranquila. Hoje em dia ele é super de boa, sabe? Se eu dormir em cima dele, não me incomoda em nada. É, eu gostei muito da joia que eu usei também. Eu furei direto com bananinha. Essa joia aqui que eu tô usando agora é uma joia reta, né? Com pontinho de luz. Mas eu comecei com uma joia curva e não prejudicou em nada. A coisa que eu mais lembro, assim, da cicatrização do tragos foi que depois de uma semana, ou tipo, uns 3, 4 dias depois que eu furei ele começou a inchar muito mesmo. Parecia que uma abelha tinha me picado bem aqui no lugar do furo, sabe? Inchou muito. E assim, foi a única coisa que inchou, aí depois desinchou e sarou, e sabe, a cicatrização foi muito de boas, só fiquei lavando normalzinho e tal. Ah, e outra coisa, eu usei tanto tempo, eu demorei demais para eu desse daqui para os outros furos. Assim, tanto tempo não, acho que demorei um ano, né? Porque eu furei esses daqui em dezembro, esses dois aqui eu furei em dezembro, e esse eu furei tipo no começo de 2018. Demorou um pouquinho mais de um ano para eu furar os outros depois do tragos. E eu fiquei tanto tempo com meu piercing bananinha, ele era dourado, eu só uso piercing dourado, eu gosto muito mais de dourado, vocês podem ver que as minhas joias, tudo que eu gosto é dourado. Só que depois que eu tirei, eu fiquei tipo uns 6 meses sem o piercing, eu fiquei morrendo de preocupação como que eu ia fazer para colocar de volta o piercing aqui, ia doer pra caramba, porque o buraquinho já tinha fechado um pouco, porque assim, fazia um ano e pouco assim que tava cicatrizando, mas eu tenho certeza que não tinha cicatrizado por completo, né? E depois eu só recoloquei ele aqui quando eu fui fazer esses outros dois furos. E olha, eu vou ser sincera com vocês. Colocar ele de volta aqui, ter que arrombar o buraquinho de novo, né? Porque já tava quase fechando, doeu muito mais do que todos os furos que eu fiz. Doeu mais do que o furo do tragos, do hélices, do conche, doeu muito pra poder passar de novo. Então, uma dica que eu deixo aqui pra vocês é que se vocês tiverem que tirar o piercing, coloquem o mais rápido possível depois. Não fiquem 6 meses sem o piercing, sabe? Se vocês tiverem que trocar, estiver enferrujando, vai lá, compra o piercing antes de trocar. Porque assim, a pior escolha da vida é ficar sem o piercing, porque senão seu buraquinho fecha e depois para você abrir ele de novo, dói muito mais do que qualquer furo. Tanto que quando eu fui furar esses daqui, eles também não doeram tanto, mas assim, eu quase passei mal no vídeo, vocês vão ver no segundo vídeo que onde eu furei os outros dois, eu quase passei mal porque a minha pressão baixou na hora que eu tive que arrombar esse furinho aqui, vocês não têm noção. Eu sei que, tipo assim, do nada tudo ficou meio branco, assim, quase que eu pedi água e quase que eu não consegui tomar água, que eu tava tremendo, assim, gente, mas sério. Foi por causa que eu deixei muito tempo sem, então, por favor, não façam essa burrice de deixar o buraquinho muito tempo sem o piercing, tá bom? Ah, e sobre valores, eu devo ter pagado entre 25 e 35. Eu não me lembro direito, porque já faz uns 2 anos aí que eu furei, né? Mas foi esse valor que eu paguei já o furo com a joia. Agora, sobre os outros dois piercings, vou começar com esse daqui de cima, que é o Helix. Qual que eu furei primeiro? Eu nem lembro mais, mas vamos falar desse daqui primeiro. Esse daqui, gente, doeu super pouco na hora. Eu acho que já tava tão traumatizada de ter que passar de novo de abrir o buraquinho aqui do tragos, que quando eu fui furar o Helix, eu nem senti direito. Uma nota de 0 a 10 aí de dor, eu acho que foi tipo 1 ou 2, foi muito pouco, assim. Foi o meu piercing que menos doeu, foi esse daqui de cima. Só que o problema dele, assim, ele não dói tanto pra furar, mas ele é um pouquinho difícil de cuidar. Tanto que nesse momento ele está um pouquinho inchado. Eu estou gravando esse vídeo aqui na terça-feira e no domingo eu passei o domingo inteiro com a orelha super inchada, com uma bola aqui atrás. Vocês estão vendo que tem uma, tipo uma bolinha aqui
Não sei se dá pra ver direito, tem que dobrar minha orelha pra mostrar, ó. Tá vendo que ele tá um pouquinho meio machucadinho? Ele tava quase terminando de cicatrizar, aí eu acho, o que que eu fiz? Eu acho que eu dormi em cima dele, né? Porque às vezes eu rolo de um lado pro outro, assim, na cama, e eu devo ter dormido em cima dele. Eu durmo em cima deles e eu nem percebo, né? Porque na verdade eu não posso dormir, mas como não dói, eu não percebo que eu dormi em cima, daí no outro dia fica inchado. Eu furei ele direto, assim, com a argolinha, não usei aqueles piercings retos, sabe, pra ajudar na cicatrização. Eu acho que usar a joia reta ajuda, assim, na cicatrização, porque eu sofro um pouquinho pra cicatrizar. Eles ainda não cicatrizaram, nenhum dos dois ainda não cicatrizaram por completo, tanto que dá esses probleminhas ainda. Eu tive também um inchaço nele, o mesmo inchaço que eu tive aqui no tragus, eu tive também nesse piercing aqui, em todos eu tive esse inchaço. E eu acho que é uma coisa normal, eu acho que depois que ele incha, daí ele começa a cicatrizar realmente. Daí vocês vão me perguntar, né? Ai, Thalita, você falou que você achava super clichê furar aqui em cima, por que que você furou então? Gente, eu sempre achei clichê, mas eu sempre quis ter. Eu falei assim, não vou furar de primeira, mas depois vou furar porque eu quero ter, então vou furar logo e é isso, né? Não liguei mais pela essa questão de ser clichê, só não queria furar ele de primeira, assim, ser o primeiro piercing que eu colocasse, fosse o piercing que todo mundo coloca, né? Vamos para o próximo, que é o conche, que é esse que fica aqui no meinho, que é assim meio diferente, né? Nem todo mundo tem esse piercing. Vocês podem ver que eu gosto de ter uns piercings assim que nem todo mundo tem, gosto de ter uns piercings mais diferentes. Então, meu terceiro piercing foi o conche, né? Que é esse aqui que fica aqui no meinho. E sobre dor, gente, ele doeu um pouquinho mais, tá? É, assim, a dor não tem nem comparação. Ah, se fosse pra dar uma nota de 0 a 10 por ter que passar o piercing de novo aqui pelo buraquinho do trago, eu acho que foi tipo assim, 9, porque doeu muito, vocês têm noção. Tanto que eu falei, né, que a minha pressão baixou. E por causa disso, eu acho que essa dor que eu senti no tragus, né, da segunda vez que eu passei, ela amenizou muito a dor do conche, porque o conche, a cartilagem dele é bem grossa, então é um pouquinho mais difícil de passar, e eu acho que a dor foi tipo assim, uns 5, 6, foi 6, foi acima da média, entendeu? Então doeu sim um pouquinho a mais o conche, mas eu acho que era pra ter doído uns 8, só que como eu tava com a minha orelha latejando por causa aqui do tragus, eu acho que o tragus deu uma amenizada na dor que eu ia sentir no conche, entendeu? Mas eu acho que o conche, ele é um piercing que dói mais mesmo por conta da cartilagem ser mais grossa. Ele também foi o piercing que mais me deu problema no começo, durante cicatrização. Pra cicatrizar também, deu aquele inchaço. Eu fiquei com duas bolas aqui, uma aqui em cima e outra aqui embaixo, né? Porque tava inchada. Fiquei com a bolinha dentro, aqui na parte de dentro e aqui na parte de fora. Fiquei com duas bolas de inchaço antes da cicatrização e depois começou a cicatrizar normal. Só que estava assim, formando um queloidezinho, né? Uma pelezinha ali a mais sobrando. Mas eu tava sentindo que era uma pele assim, que não tava sobrando, que era tipo assim, aquelas casquinhas que formam em machucado, sabe? E por que que ele foi o que mais me deu problema? Eu não sei se era porque eu ficava arrancando a casquinha, ou se era porque a casquinha caía mesmo no banho. Eu tomava banho de água quente, a casquinha caía, né? Então, na verdade, eu fiz o máximo possível para eu não arrancar nenhuma casquinha, porque eu sabia que quanto mais tempo a casquinha ficasse, mais fácil ia ser a cicatrização, né? E ia ser mais rápida também. Mas assim, gente, eu sempre tive o maior cuidado com os meus piercings, tanto que esses dois aqui são os que eu mais cuido. Eu falei pra vocês que o tragus eu não cuidei nada. Tipo, eu só limpava no banho, não passava nada demais. E nesses daqui eu passo direto um cotonetinho com soro fisiológico, sabe? Pra poder limpar. Então são os que eu mais cuido e mesmo assim são os mais difíceis. Um mês, quase 2 meses depois que eu furei aqui o conche, eu tava realmente pensando em tirar ele, porque tava muito difícil de cuidar. O único motivo de eu não ter tirado é porque foi caríssimo esse furo. Quando eu fiz, eu paguei R$ 70 nos dois. Então foi tipo assim, uns 35, 40 cada um, né? Acho que esse aqui foi 40 e esse daqui acho que foi uns 30. Já o furo com a joia. E assim, foi caríssimo. Então foi o único motivo de eu não ter tirado o piercing pra melhorar a cicatrização. Foi porque foi caríssimo e eu não queria jogar R$ 70 no lixo, né? Aí o que aconteceu? A gente viajou, né? Fomos para os Estados Unidos no começo do ano, lá pelo final de janeiro, começo de fevereiro. E no primeiro dia de parque que a gente foi na Universal. E eu acho que o primeiro brinquedo, assim, que a gente entrou e já foi no brinquedo do Hulk, na montanha-russa do Hulk, que é uma montanha-russa, assim, um pouco pesada, porque ela dá vários looping, assim, ela é bem hardcore mesmo, né? Do Hulk, gente, do Hulk é hardcore, entendeu? E o que a Bonita fez na primeira vez que a gente andou na montanha-russa do Hulk foi mil maravilhas. Tanto que, como a gente tinha acabado de chegar no parque, as filas estavam todas vazias. Eu falei pro meu namorado: não, vamos de novo nessa montanha-russa, que eu gostei demais, eu sou apaixonada por montanha-russa. Aí eu falei: vamos de novo, que eu gostei muito. Aí a gente foi de novo. E na segunda vez, o que a Bonita fez? Eu estava assim na montanha-russa, segurando, e sem querer, eu bati assim a cabeça do lado da minha orelha, bati no banquinho
da montanha-russa. E assim, não foi uma batida assim, ai, só bateu, assim, encostou. Não, foi uma mega batida, né? Porque montanha-russa, vocês têm a noção da velocidade daquela montanha-russa? Eu bati muito forte na minha cabeça. Eu saí do brinquedo com a orelha sangrando, assim, não a orelha, né? Mas tipo, o buraquinho aqui do piercing sangrando. E cara, vocês não têm noção que depois desse dia, esse piercing nunca mais me deu problema. Era só o socão que precisava para o piercing parar quieto, entendeu? Então, eu tô até considerando dar um socão nesse daqui de cima também pra ver se ele para. Porque, gente, hoje em dia a cicatrização dele é maravilhosa. Ele tá, tipo, de boas, não me incomoda. Assim, ele não tá 100% cicatrizado, mas, tipo assim, ele tá cicatrizando ali na dele, quietinho, não me incomoda, sabe? Então, eu gosto bastante dele aqui. Eu pedi pra vocês mandarem lá no Instagram algum... Cara, não tá dando esses cachorros. Meu Deus, eu tô cansada de ter que ficar parando a gravação toda hora e voltando, vocês têm noção. Eu pedi pra vocês mandarem lá no Instagram algumas perguntinhas que vocês queriam saber sobre meus piercings e vou responder aqui agora pra vocês. A Amanda e a Evelyn perguntaram qual que doeu mais, qual que eu senti mais dor. Então, o que eu senti mais dor realmente foi o do conche, né? Foi o que mais doeu. Eu acho que o motivo é por causa da cartilagem mesmo, que ela é mais grossa aqui nessa parte interna da orelha, né? A Amanda perguntou qual que demorou mais pra cicatrizar. Então, gente. Por enquanto, esses daqui ainda não terminaram de cicatrizar, mas eu acho que o que tá demorando mais é esse aqui de cima, né? Porque esse daqui tá meio que cicatrizando na dele, ele tá de boas. A Evelyn perguntou: o processo de cicatrização foi tranquilo? Por enquanto, tá sendo super tranquilo. A única coisa, assim, que eu vejo que prejudica um pouco a cicatrização é se eu dormir, assim, em cima do piercing, que daí ele fica meio irritado. Mas de resto, tá tudo super de boas, não tá mais daquele jeito formando uma feridinha, assim. Depois que esse piercing que levou um socão, nunca mais deu problema. Então, eu acho que assim, por enquanto tá de boa a cicatrização, eu só tenho que evitar muito de dormir em cima deles. Se eu dormisse em cima só do Tragus, se eu não tivesse os outros, ia ser super de boa, porque o Tragus assim não me incomoda em nada. Se arrependeu de ter colocado algum, gente, eu não me arrependi de ter colocado nenhum deles. Eu ainda quero fazer mais desse lado aqui, né? Eu falei pra vocês, mostrei que eu não tenho nenhum piercing. E o próximo piercing que eu quero colocar é aqui desse lado, eu quero colocar aqui, ó, nessa parte aqui, ó, que é o Dafe, eu acho que chama. Eu só não vou colocar tão cedo, eu quero, tipo, daqui uns 2 anos só que eu vou colocar, porque eu quero que esse lado aqui esteja super cicatrizado, tudo direitinho, antes de eu pôr desse lado. Porque assim, gente, eu não posso dormir desse lado, né? E daí eu durmo desse atualmente. Se eu colocar um piercing desse lado sem esse estar cicatrizado, eu vou ter que dormir assim reta, né? Porque eu não vou poder virar para nenhum lado, né? Então, gente, eu acho que foi isso sobre os meus piercings. Eu não sei se eu falei tudo, eu acho que eu falei, né, sobre a dor, sobre o preço, sobre a cicatrização. Se vocês ainda ficaram com alguma dúvida ou tem alguma curiosidade que vocês queiram saber sobre os meus piercings, deixa aqui nos comentários que eu vou responder todo mundo. Se vocês quiserem ver também como que é na real, assim, na hora que eu tô furando o piercing, vai lá assistir esses vídeos aqui que estão nos cards, que são os vídeos, o primeiro que foi o do Tragos e os outros dois que eu furei com a minha sogra, que foram esses daqui. Não esqueça de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like no vídeo se você gostou desse vídeo de hoje. É isso, um beijo e até o próximo vídeo!